Thank you.
Quatro vezes? Ai, meu Deus.
desastre, né? Não posso esquecer. Eu sou de 2 anos de ideia, como que eu só volto lá chamar. Olha só, thank you.
bom. E se algum deles esteve aqui, então, não sei se era bom. O que eu sei, sem ser a vocês, é porque é a primeira vez que entro na casa da senhora. Ora, então, e deve ter feito a confusão. Vamos ao que interessa, então. Diz lá, faz favor. Belmira, sim. Eu vou casar no dia 18 de fevereiro. E preciso de um vestido. Sim, sim. Mas tu, na diga da opinião, o vestido já ficou. Amém. Tu ainda vais mudar a razão. Porque não sou aquilo que parece. Ah. Oh, Inete, se tu tens mais algum irmão, eu acho que não conheço. Vamos ter melhores. E afinal. Thank you, Marie-Claude.
boca, está a dizer que parece uma bigode. Logo sentou na base de senhor, começaram a vossa sacola. E não me aguarde. Este é o momento em que se há de ver ao senhor, fala logo ou fala sua vez. Mas eu não estou a perceber. Já vai começar a fazer tempo. Thank you.
Seja ela mais real,